E você é a favor do porte de arma? Claro que eu sou. Você é um cidadão de bem que não tem passagem criminal, vida ilibada, um cara do bem. Você quer ter uma arma? É direito seu. Se você fizer merda, você vai pra cadeia. Tá tudo errado, velho. Eu lembro que você falou. Cacos não tem direito a ter o porte permanente, deveria Oh. ter.